Dia do Soldador, 23 de setembro. Hoje vem homenagear o Dia do Soldador. Parabéns, soldador. Neste dia, recordamos aqueles profissionais que são responsáveis por manipular materiais como o aço e o ferro, transformando em objetos e estruturas úteis e essenciais para o nosso cotidiano. O soldador deve combinar força física com habilidades manuais, pois pode soldar tanto uma ponte como pequenas estruturas que requerem mais delicadeza. Seu trabalho é fruto da união, da dedicação com a habilidade. Sua habilidade permite construir qualquer coisa no mundo. Soldador, te parabenizamos. Feliz Dia do Soldador!